next word is do. Do. Do? Next. Hate. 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 Quem tá por um aí? Eu. Ah, meu Deus. Não diga o que você tem na capela. Eu tô por um. Come. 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 Próximo. Ask. Ask. Ninguém vingou ainda? Ask. Próximo é help. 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 Next is bingo. É, Bruna, 1 milhão. Vamos conferir. Hello, teachers. Bem-vindos a mais uma rotina de prof aqui neste canal. Pois é, gente, agora é terça-feira, final da tarde, o sol já se pôs, daqui a pouco começa a escurecer. E eu quero dizer que eu fiz correção de uma turma do primeiro ano. Eu preciso entregar, acho que para 4 turmas do primeiro ano amanhã. Tem uma que eu consigo entregar quinta, então dá para corrigir à meia-noite. E uma do terceiro que dá para corrigir amanhã também. Então, vou jogar duro da redação. Não tive como corrigir. Então, vou entregar segunda-feira para eles. Então, estou nessa maratona. Quem acompanhou o último vlog viu que eu precisava elaborar o teste do terceiro ano. Não consegui elaborar ainda. Então, agora eu vou preparar um lanche. Ai, gente, vou rever alguma coisa legal que eu já assisti há muito tempo. Porque eu não estou achando nada interessante para assistir. Enquanto eu elaboro o teste. E tem planejamento quinzenal que eu preciso entregar hoje ou amanhã. Então vamos tentar também finalizar. Eu mostrei para vocês uma ceninha do bingo que eu tô fazendo essa semana com o segundo ano, que eu coloco alguns verbos, peço para que eles escolham 6 para colocar na cartela do bingo e eles colocam conjugando num passado simples. Então lembrando que os regulares bota é Deus, irregulares não tem regra, então tem que decorar como é. Então foi bem legal a experiência e devo fazer amanhã com o segundo BV e com o segundo AM na quinta. Oi, gente, já são mais de 9 horas da noite. Eu finalizei agora o teste, nessa manhã, teste do terceiro ano. Acabei não corrigindo mais, então hoje eu só consegui corrigir do primeiro CM, do primeiro BM. Foram muitos trabalhinhos. Os da tarde, infelizmente, só vou poder dar semana que vem. Mas aí eu vou corrigindo com calma. Essa unidade é bem longa, né? Eu tava tentando corrigir logo para poder entregá-los antes da segunda avaliação. Mas eu vou entregar no dia que eles forem fazer a segunda avaliação. Então não vou estar tão atrasada assim. Vou tentar enviar para a coordenação agora, antes das 10. E comer e procurar descansar. O que eu tô fazendo agora, gente, enquanto eu tava elaborando o teste, é reassistir alguns capítulos de A Favorita. Quando essa novela passou, acho que foi em 2008, eu não assisti, que eu deixei de assistir a novela da Globo tem muito tempo. Eu assisti mais na adolescência, mas me indicaram e disseram que era ótimo, né? Tinha Psicopata e tal. E eu assisti ano passado, todinha pela Globoplay. Aí agora, como tá rolando na Vale a Pena de novo, né, eu ouvindo falar sobre a novela, eu coloquei alguns capítulos e eu me acabo, gente. Não, realmente, Patrícia Pilar tá hilária nessa novela. E eu assisto só pra ver as cenas dela, o sarcasmo, a ironia, as maldades, enfim. Vou finalizar aqui, enviar e amanhã a gente se vê. Hello, teachers! Já é quarta à noite, gente, acabei de chegar do trabalho. Eu vou agora tomar um banho, jantar e ver se eu corrijo algumas atividades dos alunos, alguns trabalhinhos. Talvez a do 1AM e do terceiro AM. Primeiro AM e terceiro AM. Ver se eu consigo, bora ver. Eu tô bem cansada, gente, depois de dar 10 aulas. O tempo de deslocamento, né? Aí de volta de outro município. É isso aí. Eu me sinto a derrota. Enfim. Então eu vou tomar esse banho pra relaxar
E tentar trabalhar um pouquinho hoje ainda, pelo menos nas correções, assistindo alguma coisa, como sempre. Desculpa, gente, não gravei nada hoje, eu esqueci completamente do celular na hora que estava dando aula. As primeiras aulas do primeiro ano foi o debate sobre o filme que a gente assistiu semana passada, Front of the Class. Então eu fiz 40 perguntas a respeito do filme, pedi que eles fossem escolhendo um número, e aí eu ia perguntando, foi bem legal. E na segunda aula a gente fez uma revisão dos elementos gramaticais, né, que a gente está trabalhando para o teste. E no segundo ano eu fiz um bingo, não é, que eu gravei para vocês, e do passado simples. E também a gente fez uma revisão para o teste. E não tive terceiro ano hoje. Aí amanhã de manhã eu tenho uma turma de segundo, uma turma de primeiro, uma turma de terceiro. Vou ver se eu gravo um pouco mais da sala de aula, que eu sei que vocês gostam. Tá bom? Chega, tá um pouquinho rouca, né? Descansar a voz agora de noite. Gente, já é quinta tarde, tô tomando meu chazinho e antes de tirar aquele meu cochilo, aquela descansada, vou tentar corrigir uma turma aqui do primeiro ano. Essa correção nunca acaba, né, gente? Mas isso era pra eu ter feito aos poucos, galera, e acabei não fazendo. Então isso acontece. Assim, deixa eu falar pra vocês. E hoje, no quarto e quinto horários, os nossos estudantes me surpreenderam, porque o prédio da escola que eu trabalho é do estado, mas o município. E estava emprestada a parte de cima para o município, mas agora o município quer tomar. Então os estudantes estão revoltados, porque vão perder várias salas, uma área excelente. E foram para frente da prefeitura do município, com cartazes. A gente gostou muito dessa mobilização. Nenhum professor estava esperando. Já foi falado em outras manifestações, mas agora partiu deles. Pessoas, já é sexta-feira, gente, de manhã, quase 11 horas da manhã. Eu saí para fazer um exame de sangue de rotina. Ainda não estavam conseguindo achar a minha veia, gente. Tiveram que me furar duas vezes. Eu sou medrosa para agulha. Enfim, mas graças a Deus, deu tudo certo. E aproveitei e passei na padaria, que logicamente eu fui em jejum, né? Então vou tomar meu café mais tarde hoje. Passei numa lojinha de produtos naturais aqui no centro. Eu ainda tomo muito chá de saquinho, mas eu ouvi dizer que não é tão bom, né? Quanto das ervas naturais. Então eu vou tentar, né? Comprei de alfazema, isso que é ótimo para a saúde da mulher. Então eu vou tomar café agora. E eu quero fazer os dois planejamentos de hoje, da quinzena, da quinta quinzena, que terminou essa semana, e da sexta quinzena, que já começa a semana que vem. Então eu tô mandando a quinta quinzena atrasada. Mas já vou mandar logo adiantada, sexta quinzena dessa unidade. Mas é tranquilo, porque os planos já estavam feitos. E depois eu começo a corrigir no primeiro AM. Então, de correção, o que é que eu tenho para fazer? Só do primeiro AM, que é uma turma bem grande, vários entregaram trabalho. E primeiro BV, que é a minha turminha de redação. Então, são resenhas críticas de filmes que eles mesmos escolheram, não é? Então, bora lá, pessoas. Vou tomar café agora, assistindo alguma coisa legal e logo depois faço os planejamentos para já enviar.
E aí, teachers? Eu tô aqui editando, então eu vim finalizar esse vlog. Eu consegui, gente, fazer os dois planejamentos quinzenais, já enviei pra escola. Não corrigi mais nada, então aquelas duas turmas que faltam, eu vou tentar distribuir aí no final de semana pra fazer com calma. E tô super feliz que deu pra descansar, fazer uns vários nadas, que às vezes é bom também, né? Espero que vocês tenham gostado deste vlog, desta rotina de prof. E a gente se vê no próximo vídeo. Bye, bye!